Galera, é o seguinte, quem quiser vender, o stop é 82,5. Bom, a tendência primária ainda é de alta, tá brigando no 80, vamos ver. Tá muito parado, né? A verdade é essa. Melhor esperar abrir lá fora, ou esperar para os papéis ver se muda alguma coisa. Sofrimento. Sem mim, tá em 8-1 de novo. Netão, se for igual outro, já melhor, viu, cara? Tá bem difícil. Boleto, cara, se você vender seu stop 8,2,5, só tem 2,5 pontos pra perder, cara. Não acho errado, não. Tá muito lento. Tá bom? Eu tô comprado porque a tendência primária ainda é de alta, tá acima do fechamento, acima do ajuste, acima da média do mercado. Aí tá chegando aos 9,40, se não passar dos 80, coisa só com o bambu, não tem importância. Ganhou 8,2, a gente vai pra cima. Tamo comprado, tá? As chaves na mão para quem comprou na barrigada. A gente vai fechar a câmera dele, pronto. Senão, tava dando azar. 8,2 negócio. Então quem comprou no 80, parcial na mão, vamos ver se a gente vai pro 8,4. Já não pode mais deixar voltar o mercado agora. Tem que vir para romper esse 8,2. Beleza? Beleza? Ê, Poleto. Faz a parcial. Sempre stop curtinho quando for contra a tendência, tá bom? Então 80 com 8,2 já deu. Se ganhar esse 8,2 agora, vamos ver se a gente segue para a máxima de ontem, que era 8,4. Stop já vem pro preço, né, cara? Todo day trade que dá, mesmo com essa lentidão, com essa demora, né? Tudo isso, não tem jeito. Saindo a 8,9, 90 negócio, não, não pegou, pegou agora 90 negócio. Os caras estão vindo, né? Estourando topo, estourando no vencimento novo. 90 negócio, já sobe, stop, cara. Quem quiser zerar por aqui, ó, 10 pontos, fala Neto. Compra do 80, 10 pontos, pode zerar. Fica à vontade para zerar, tá bom? Ó. Então o pessoal do YouTube, da Clear também, agradecer todo mundo, ganhou 10 pontos na subida. Colocamos a casa em ordem, tem alvo lá pro 0,4. Tá? Mas aqui eu vou zerar. Vou subir stop gain e vou zerar, tá bom? Ou tem que escolher um stop gain ou zerar aqui, ó. Com 10 pontos, nosso alvo passa a ser o 0,4 lá em cima, ganhando esse 9,2, hein? Se ganhar o 9,2, o alvo é 0,4 lá em cima. Agora sim, é dedo no zerar. Não gostou, você zera. Achou que entrou venda, você zera. Vai pegar um café e depois volta. Tá bom? Todo mundo entendeu? Porra, gosta... Agora está Magalu, ele ficou louco. Ele viu o Magazine Luiza ontem e ficou maluco, cara.
É que como a gente não pode mais fazer day trade, a gente põe dinheiro em alguns fundos. E um é o Alaska Black, né? Que tem muita Magazine Luiza, então provavelmente vai fortalecer o fundo lá. Fortaleceu o fundo, é fogo, né? E o Escadinha vem subindo. O Escadinha vem subindo. Com 15 pontos, papai vai parar. Vou deixar aqui 9,4,5, 15 pontos eu tô fora, tá, galera? Deixei 9,4, 9,4,5. Se pegar agora na primeira, eu tô fora. Vamos ver se pega 9,4, 9,4,5. Eu tô fora. É meta pra mim. Tô zerando aí, ó. Tô zerando aqui. E vou dar uma respirada. Tem compra só no 8,5. Tô zerando a mercado aqui o dólar. Quem quiser, stop gain 8,9. Tô zerando a mercado aqui o dólar, ó. 93.